Estamos começando mais um programa Painel Político. Hoje nós recebemos aqui o vice-prefeito de Caratinga, Odiel de Souza, que vem bater um papo conosco sobre política, que é a experiência dele, né? Seja bem-vindo aí, Odiel. Ah, eu que agradeço aqui a oportunidade, né? Mais uma vez aqui, vocês dando essa oportunidade para a gente apresentar as propostas da gente e falar um pouco de política, né? É, quando Apesar eu falo com o momento é... lá em política, hoje já foi mais difícil que tem. <laughs> Não está fácil, Não está né? fácil, mas quando... faz parte, né? A gente gosta da política, está na política, a gente tem que defender também a classe política. Né? E quando eu falo que política é a experiência do, do Adiel, porque são, são quantos anos já de política, Odiel? Quase 35 anos, né? Começou Desde, lá na, na 72, política. 82 na época do Fabinho. Né? Eu fui candidato a primeira vez. De novo ainda, tive 930 votos. Você participou também da política estudantil, né? É, participei em, 80, coisa, né? é, em 88. A primeira vez que o Serafim ganhou, né, o Serafim? <laughs> aí eu fui, eu você fiquei, disputou com, com o Serafim? Não, fui vice da Chapa você dele. Você foi visto né? do Serafim? E aí nós conseguimos, a primeira vez que eu ganhar e depois foi que continuou o trabalho. Mas né? no, no governo do, do Fabinho, você chegou a ser, é, ocupar algum cargo ali? Que... É, do governo do Fabinho, eu ocupei vários cargos, né? Um deles foi de promoções, né? Foi de uma xerifada, Era um diretor. É, diretor. Né? Né? E trabalhei muito né? na época, com os carnavais, que as festas, fogueira, tudo era minha responsabilidade. E o Fabinho era um cara muito dinâmico e eu aprendi muito com ele. Eu acho que, para mim, sempre eu falo, pra mim foi um dos melhores prefeitos que passou em Caratinga, chama-se Fabinho. Que na época, todos esses municípios que emanciparam, esses 10 distritos que emanciparam, é, pertenciam a Caratinga e o, o Fabinho, na época, preparou esse município para emancipar. Né? E você percorreu muito esses, esses então distritos de Caratinga e conhecia como ninguém esse, esse, esse território aí. E Sim. no momento da, da emancipação você teve um papel importante ali também, principalmente Sim. para preservar aquele território é, lá do, do Vado Aço. Não é, é, exatamente. Tem uma, uma parte que ninguém, o povo de caratinga, muito pouca gente sabe. O que é a função de um político? E aí é onde tem que valorizar o político é aquele político que é bem intencionado. Eu vou dar um exemplo. Eu, na Câmara Municipal, na hora que eu percebi que piedade ia emancipar, eu logo coloquei um projeto mudando a divisa de Caratinga com Piedade. É, o Cogro do Laje, né, uma, que hoje divide, faz a divisa Caratinga com o Aeroporto, Sim. Na, se não tivesse colocado esse projeto na época, tinha ficado ali per, pertencente a Piedade. A Santinha, por exemplo, que é lá no Pé da Nutrice, ia uhum. ficar pertencendo piedade. O, a Piedade. A Pedra Itaúna ali no Cogro do Laje era tudo piedade percebendo que ia emancipar, eu... Então, a, foi uma mudança... Uma do... mudança que eu coloquei o projeto, de acordo com o soldado na época, e os vereadores, nós mudamos as divisas ali. E houve um, um, uma ação importante também ali na, na região de Entre Folhas, né? Também, no, o corredor... O chamado corredor de Entrefolhas. É o famoso corredor, que na época... Ele... A gente olha no mapa de Caratinga e está ali fininho, ali, né? um, o, o, uma faixa estreita de, de sem terra. Sem dúvida. O outro lugar também, que ali já pertencia a Caratinga há muito tempo, eu como secretário de Agricultura, isso foi na época do soldado. É a região de Bom Jesus do Gato, que Quatro Encruzilhada, uhum. Cachoeira Alegre Sim. e São Pedro, pertencia a Bom Jesus. Na hora que eu tô eu, a trato, eu comecei a mexer nos distritos, sempre acompanhando, e eu sempre gostei de acompanhar as obras, e eu descobri que lá pertencia a Caratinga, eu fui acompanhar os mapas na época e tal. E aí eu fiz aquele processo também de retornar para Caratinga, me deu desgaste mais na época, para me fazer reunião lá. Foi uma disputa territorial é, com né? Bom Jesus do Gato. Exatamente. Isso? Eu lembro até direitinho, na época eu fui fazer uma reunião lá, é, o pessoal de Mão Jesus encheu um monte de gente lá para me pegar. Né? <laughs> pegar é, escreve, é, escrevi, te pegar com vocês? queria te corre. correr lá mesmo? Aí eu me preparei, <laughs> eu falei, não, vou preparar, ver a polícia e tal, aí consegui fazer a <laughs> reunião na boa. E, o pessoal não queria perder território. ali. Né? Mas hoje estão todo mundo meus amigos, quer dizer, ah. eu não lutei ali, foi interesse para mim, eu lutei interesse da comunidade, do povo de Caratinga. Certo. Isso que é importante. Eu acho que a gente, o político não deve olhar só interesse individual tem que olhar o interesse coletivo. Odiel, você como, como vice-prefeito agora, nesse, né, nessa gestão, nessa administração do Marco Antônio, assumiu também a Secretaria de Agricultura, né? E você ficou bem nessa, nesse segmento aí? É, é... Na, na, na verdade, eu assumi um ano, né? Eu fiquei na Secretaria de Agricultura. Foi um ano, ano. só? Mais de, um pouco mais de um ano. É, fizemos bons projetos, né? É, onde lá conseguimos também uns 10 tratores é, para ir para um para cada distrito é, aí ficou para o outro secretário conseguimos as duas patrulha e esse ano eu consegui patrulhar todos os distritos é, fizemos reunião em todos os distritos que a minha eu sempre falo que a, a, toda a administração tem que ser participativa e eu, todos os cargos que eu ocupei a primeira coisa que eu que eu fiz né é reunir a comunidade e ver realmente o que é eles estão precisando e ali nós começamos a fazer o trabalho. E, e eu me lembro também, é, O Dial... Você está falando aí dessa sua experiência no executivo, né? É, você teve uma experiência muito boa também no, no legislativo, como vereador e, e, durante um tempo, como presidente da Câmara. E foi uma época em que a Câmara percorreu muito os, os distritos com as chamadas audiências públicas, né? Sim, sim. O que, é que você é, guarda dessa experiência aí? É, é só é, o lado positivo, né? Eu acho que na época eu fiz também você. Também trabalhando juntamente na época, eu tive um projeto interessante lá, que é a Câmara Estudantil, né? Ah, foi. É, também é. Nós percorremos todos os municípios distritos, e as escolas, onde teve realmente a participação popular de estudantes, onde os, a escola elegia a sua Câmara Estudantil, lá os alunos faziam o projeto e depois via para a Câmara discutir o projeto. Foi um avanço muito grande, mas infelizmente. É que você fala política, né? vem a politicar, os, os, eu parei, eu não fui candidato aí em seguida. Deus, no início da época, não teve interesse em continuar o projeto. Mas é um projeto realmente que Deus foi patinga, baladado, teve sucesso até hoje. E Caratim, infelizmente, não deu sequência. né? Bem, até parece que até a Assembleia é, de Minas, depois de um tempo, ela adotou um, proje um projeto é mais, mais ou, ou menos, menos parecido, né? Exatamente. Bem, eu... hoje nós temos aí, por exemplo, nós temos é, da minha época aí, nós temos a Calem. Calem foi um projeto. Você né? foi um dos fundadores. Né? Foi um dos fundadores da Calen. e através da Calen, o que, que é negócio? Através da Calem... Nós conseguimos, é, conseguimos conseguir aquele trecho de Piedade até São João. Nós fizemos uma, uma mobilização com. O a, asfaltamento. É, é, o exatamente. Fizemos uma mobilização, uma mobilização com as câmaras da região, é, conseguimos trazer vários deputados e, na época, paramos a BR ali mais ou menos quase três horas, fizemos um movimento muito bom e aí, né, na época, os deputados, inclusive o Mauro Lopes, veio conseguiu um recurso para dar sequência de Piedade a São João. Bom, Diel, é, você falou e ficou. Eu achava até que você tinha ficado mais tempo na Secretaria de Agricultura, agora nessa, nessa gestão do Marco Antônio. Né? Parece que foi um ano e pouco, depois você saiu para fazer a campanha. né? Da, é, na, a, na verdade... Foi isso? É, o que aconteceu que você aconteceu deixou é o seguinte, lá a Secretaria? Eu consegui as máquinas todas, assim que consegui as patroas, eu consegui, eu consegui a maior dificuldade no primeiro ano, né? e consegui fazer o patrulhamento, apesar da dificuldade, trabalhava dia e noite até. E depois vocês tirar as máquinas, passar para a obra, e aí eu achei que não foi tão Interessante. E também eu tinha, eu deixei um projeto lá da, da Fruticultura, onde que o projeto até hoje já está para em prática e não está. Também não. aí eu resolvi deixar, porque na verdade ser, ser secretário, por ser secretário, e uhum. não ter autonomia e ter como fazer as coisas não compensa. Eu acho que se você, se você um, um, é, participar de qualquer cargo, eu tenho que ter autonomia para me resolver meus problemas dentro da secretaria. Certo, e mas... eu não achei, na, a partir daquele momento eu achei que eu não fui. É, o trabalho não estava rendendo não tava tanto rendendo como você estava tô... esperando. E aí eu saí para coordenar a campanha para governador, né? uma outra experiência dos deputados. Você foi coordenador regional aqui? É, que... é, a campanha do governador. Governador Pimentel. Pimentel. E também do Mauro, do, da Dalpreve. E da Dilma, né? E, também, e né? da Dilma, né? que estava tudo uma... Era uma coligação. E aí foi uma outra experiência, demos, deu certo, né? E logo em seguida fui convidado para assumir a, a, a subsecretaria de agronegócio no estado também fiquei lá um ano, onde também tive muita experiência, né? E também teve a oportunidade de aproximar mais da máquina do governo, para ver como que realmente funciona. Funciona a máquina do aquilo governo. lá. Isso para mim experiência foi muito bom. Eu acho que hoje a gente tem um know-how, né, onde a gente sabe, onde vai buscar o recurso, onde tem o recurso, onde pode buscar, onde não pode. Essa vantagem eu eu, eu adquiri ao longo da minha da minha, minha carreira política. Bom, Odiel, nós estamos num período aí que é um período pré-eleitoral ainda, de definições, né? E você hoje é vice-prefeito de Caratinga e, e, ao que tudo indica, parece que também está se lançando como um, um pré-candidato a prefeito nessas eleições agora de 2016. É, em que ponto houve esse afastamento entre você e o, e o prefeito Marco Antônio? Eu sou a pessoa que sempre... É... É, fiz uma coisa certa. Gostei, gosto de política, sempre gostei de política, mas nunca misturei as coisas política com amizade, negócio. Eu sou amigo do Marquarton, da família, eu acho que é, é, eu acho que não tem nada a ver uma coisa com, com a política. Foi parceiro, hoje, de foi uma parceiro, de eu ajudei de demais azu. na campanha. E agora a realidade hoje é política. O PMDB tem que, eu acho que tem que mostrar e fazer um candidato agora. Por quê? O PMDB já foi visto de vários aí. Né? E foi isso. prefeito, os melhores prefeitos que passou em Caratinga foi do PMDB. E agora Caratinga precisa né, de ter um candidato a prefeito do PMDB e ter um prefeito do PMDB. Por quê? Hoje o PMDB é a bola da vez. Hoje o PMDB está mandando o Estado, está mandando o Brasil. E Caratinga precisa aproveitar esse vácuo aí e fazer isso acontecer. E eu tenho certeza que o povo de Caratinga vai saber né, no momento certo. Escolher a pessoa certa e pensar bem antes de votar. Eu acho que é interessante hoje falar de política é a coisa mais difícil. Mas a gente tem que pensar. Se todo mundo pensar, falar que política não é, é a coisa do diabo vamos dizer assim. É fora da política, não tem. Não tem. Não, Tudo não, é não, que a gente. Não tem só não, não tem alternativa, né? A melhor forma é de resolver é através é. da política. Agora que a coisa está complicada, tá tá, você falou, por exemplo, que o PMDB está mandando no Estado. Você já está contando que o Pimentel vai ser... Não Vai é, ser afastado início, também? Não, hoje nós temos o presidente Ou é porque Ele está prestigiando o sistema, ele, ele, ele ele tá prestigiado. Prestigiado por... Nós temos o vice-governador e nós temos o presidente da Assembleia, né? Isso. Eu, de qualquer maneira, ele está no, tá no governo e está muito bem. Nós temos várias secretarias. Hoje a Secretaria de Saúde está tá na mão do PMDB. E a gente tem que aproveitar esse momento. Né? Eu acho que isso aí é questão política, é questão de ocupar espaço. E Caratinga precisa de ocupar, de ocupar esse espaço que... Que o PMDB está tá deixando aí para. E quando é que vai ser a convenção do PMDB? A convenção do PMDB deve ser dia 20 até o dia 5 de agosto, não está marcado ainda não. Dia Mas, 20 de julho, de julho até as... 5 de agosto. E o, o... o presidente do diretório, é que é o deputado Mauro Lopes ainda? O deputado Mauro Lopes, a é. gente tem conversado muito. É, o PMDB está convicto de lançar a candidatura própria, e a vez do PMDB é a vez de Caratinga. A campanha esse ano vezes. vai ser mais curta, né? A o campanha esse é 45 campanha? dias só. 45 né? dias. Exatamente. Ela tem um prazo de 5 de agosto até 15 de agosto, é o prazo para registro das, das candidaturas. Das chapas. das chapas. E aí sim, a partir de 16 de agosto, já pode pedir voto e começar a fazer a campanha. Uhum. Então você vai, vai se apresentar na, comi, na convenção do partido. É, nesse como período, um pré-candidato. Um, um pré-candidato um pré a prefeito. É, e com apoio do nosso deputado Mauro Lopes. Do Dodalcreve, do, do, Kreb, do PMDB. Você acha que, que PMDB. E tem alguma grande. corrente no, no PMDB daqui que pretende manter a aliança aí com, com, com o grupo do Marco Antônio? Ou essa questão já está fechada no PMDB de Caratinga? Pode, às vezes, ter algumas pessoas, que o partido político, né, o PMDB é um partido muito grande, uhum. e nem sempre a gente, todo mundo pensa igual. Às vezes pode ter uma ou duas pessoas ali que pensa diferente, mas no final passou na convenção, vai unir todo mundo, é. eu acho que não tem problema. É, o importante é a democracia, né? Eu acho que tem, qualquer cidadão tem direito de pensar, dizer o que quer dentro do partido e lá discutir. Mas a tendência hoje está conversando muito. né? Conversei com, com o Rominho, que, que era um protenso candidato aí. Mas ele me garantiu que não quer ser candidato a prefeito, deu oportunidade, ele é, inclusive. É, ele é seu correligionário é, do PMDB. Inclusive, eu falei com ele: ó, oh, oh, homem, se você quiser Que tá é o na hora, vereador costa... Rômulo costa. É. costa. É uma oportunidade que eu dei para ele: vamos discutir nós dois aqui para ver que nós não podemos rachar o PMDB. Ele concordou e está firme aí de realmente do PMDB na a candidatura própria. E tá, eu acredito que tudo indica que nós saímos unidos um lá. De, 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 nas convenções aí em, em julho. E como é que você espera que seja feita a campanha desse ano, Joel? Parece que as coisas complicaram um pouco, principalmente em matéria de, de financiamento de, de, de campanha. Né? Mudou a legislação. É, como é que o PMDB está se preparando para enfrentar é, calma, isso aí? Essa campanha para mim ficou mais fácil, porque o eu, que, eu, que eu sei fazer exatamente é pedir voto. É o corpo e, a corpo. É, é corpo né? a corpo. Para mim não tem dificuldade, né? É gastar lado de sapato mesmo. É, hoje em dia, a propaganda não vai ter muro pintado, não vai ter placa, não vai ter nada. Vai ter simplesmente é, umas plaquinhas né, de, de, de 50 por 40 e uhum. o santinho. Né, no carro, vai ter só o, o, aquele que a gente coloca atrás do para-brisa. Né, e a propaganda vai, ser mais, vai ficar mais barato. Né, isso é uma forma de, uhum. de, de, de abaixar o custo da campanha. E acreditamos que a, a, quem vai ganhar com isso aí vai ser exatamente é a, o povo de Caratinga, a comunidade em geral, que vai ficar uma campanha mais barata e aí vai ter mais possibilidade do, da população em geral conhecer o candidato, que vai ter que realmente casa em casa, conversar. Isso aí eu não vejo dificuldade. E, e, e principalmente, o que a gente espera é que haja uma, um, um debate mais aprofundado em torno de propostas. Né, Exatamente. Eu acho interessante, o, o eleitor hoje está muito triste né, com política, eu também fico, né, os últimos acontecimentos que é acontecido acontecendo aí. Que é a nível nacional, estadual ou mesmo municipal, municipal. É, a gente fica triste. Mas se a gente for olhar isso aí, a gente não vai, vai parar. Caratinga vai ficar parado? Tem que ter alguém para enfrentar. E aí eu coloquei meu nome né? e acredito que nós vamos conseguir, né? se Deus quiser, passar na convenção e depois nós vamos para uma campanha. É, eu acho que no final vai dar tudo certo. O importante é o povo de Caratinga escolher, saber escolher melhor o candidato. Eu sempre venho falando o seguinte: hoje o eleitor para escolher ele tem que procurar mesmo verificar tudo que o candidato foi no passado no presente a família né é que hoje na política em galatinha tem um negócio às vezes até para mim a família às vezes que eu não tenho tradição o que eu sei fazer é trabalhar mesmo e sempre trabalhei aonde eu entrei todos os cargos que eu peguei eu dei conta do recado e deixei minha minha semente plantada e às vezes a gente tem uma certa dificuldade, minha família não tem pé de gri, vamos dizer aqui. Eu, eu sou uma minha família, família pobre, uma família da roça, não tem aquela família tradicional dentro da cidade. Aí, às vezes, eu tenho certa dificuldade. Mas é. Que tipo, de, a... que tipo de dificuldade você fala, assim, ah, pelo fato da sua, da sua origem, ser uma origem é, eu rural? Acho que isso aí às vezes acaba trazendo, né? Uma, uma. Você, eu já tive você tem 30, e tantos, 30 pois, e tantos anos de política, você ainda sente esse, esse tipo não, de eu, dificuldade? Vou te falar, eu já tive a oportunidade de ser prefeito de Caratinga, desde na época do Sadário eu tive essa oportunidade. Certo. Na época, eu fui candidato a vice né, do Zé de Assis, em plena campanha. Uhum. Aí me chamaram a acordo, eu sou, sempre fui de grupo, né? Eu, eu fiz um acordo ele me chamou o nome. Eu acho o prefeito me pagar, nós precisamos fazer essa coligação aí com, com o PE na época, que é o grupo do prefeito atual. Isso. Retirei o meu nome e colocou. O grupo do Marco Antônio, que foi o Moçozinho, colocaram o vice. Quer dizer, eu sou a pessoa que realmente é, sou de grupo né? e quero ver o progresso, quero ver a coisa sair. Então você está é tá dizendo, tá dizendo que nessa época você foi, é, de, certo, de certa forma, deixado de lado em função de outro que tinha uma, uma, uma certa tradição familiar em o termos ADTC, de nome na né? época, Pô, né? ajudava a, muito né e aí eu eu para mim conseguiu espaço você que, que é filho do ex prefeito, ex -prefeito Moacir, Moacir de Márcio, Márcio, que é um prefeito que, que deixou realmente muitas exatamente. marcas na cidade aí, e, né? aí, e aí que que eu fiz eu deixei o espaço fui eleito vereador na época eu fui presidente da câmara aí já conhece o meu trabalho fui presidente da câmara uhum. realmente fiz aquela câmara ali e e aí eu tenho a sequência e para me apresentar, chegando que eu, que eu estou hoje, graças a Deus, com um nome aí na população, é porque é de muito trabalho. Isso aí que eu sempre, nunca tive dinheiro, né? mas na verdade mim, sempre tive dedicação naquilo que eu peguei para fazer. Isso aí ninguém pode falar, né? Que eu, eu sou Ah, um, bom dizer assim, ah, o Diogo pega as coisas e não dá conta do recado, não. Tudo que eu peguei, dei conta do recado, e tenho certeza, se eu conseguir chegar à Prefeitura de Caratinga, o povo de Caratinga, tem certeza, vai, vai ficar muito satisfeito comigo, porque uma coisa eu sei fazer, ouvir. E o que está precisando do prefeito de Caratinga é exatamente ouvir a comunidade. Isso eu vou fazer muito que eu tenho. Na minha cabeça, tenho conversado com os pastores, o padre, é criar um grande conselho, um conselho gestor, para trabalhar com a comunidade, trabalhar com as é, entidades organizadas. É dessa forma que nós vamos errar menos. Não quer dizer que eu vou acertar 100%, mas pelo menos procurar errar menos. Você percorre o município, percorre a zona rural, percorre a periferia, conhece é, a cidade, é, tem visto como a cidade está se desenvolvendo, mas também tem aparecido aí problemas novos. É, o que você enxerga hoje como o maior desafio para Caratinga? Eu, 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 o maior desafio hoje é a união. Caratinga hoje precisa de unir as classes políticas, os políticos, deixar as picuinhas de lado. Caratinga só, só tem perdendo com isso, só vem perdendo. Eu vou dar exemplo, nós temos a associação, a MOC. A MOC pratica, praticamente está fechada. Isso, né? que é a eu, Associação dos Municípios, é, né? da, da vertente ocidental exatamente. do Exatamente. A, a, é a, a, a sede em Caratinga. Exato, a Calenha, a sede em Caratinga. Eu deixei com 27 câmaras filiadas. Uhum. Hoje eu não sei que nem quantas, mas está muito pouco. Eu acho que nós temos que fazer, é, é, unir as lideranças políticas da região, os prefeitos da região, os vereadores da região, e criar um grande projeto para a região. Nós não podemos pensar só Caratinga, nós temos que pensar em tudo. Caratinga é uma cidade de Polo que está perdendo demais, talvez, por causa dessas picuinhas. Nós temos que deixar as picuinhas de lado, os interesses de lado, e olhar num, numa coisa maior. Nós não podemos pensar pequenininho, não. Caratinga é uma cidade de polo, nós tem que pensar grande. E eu, eu tenho certeza, nós temos um grande projeto, vamos discutir com os prefeitos que eleito eleitos aí, com, com a comunidade, e. O que, que nós temos que fazer? Nós temos a faca e o queijo na mão. E não está sabendo usar a faca nem o queijo, vamos dizer assim. É porque é. nós temos um presidente da Assembleia, nós temos deputado, nós temos vice-governador, vice que ele é, gosta de Caratinga, como um caratinguense, que é o Toninho Andrade, Tem, é. gosta, quer fazer as coisas para Caratinga. Mas eu te pergunto: cadê um grande projeto que nossas lideranças políticas fizeram, reunir os prefeitos aqui em Caratinga? Vê se já teve uma reunião de algum dos prefeitos da região aqui em Caratinga alguma vez para discutir o projeto da região isso aí é uma falha muito grande que nós temos que conversar trazer o pessoal para a nossa cidade, conhecer os problemas da nossa região e fazer um grande documento, um grande projeto e aí nós temos o presidente da Assembleia, nós temos vice-governador nós temos governador, nós temos... e aí correr atrás eu tenho certeza é o que nós fizemos na época lá da da, da, da sair se organizar, reivindicar organizado conjunto, a gente consegue as coisas para a nossa região. Porque o que é bom para Caratinga é bom para Santa Rita, Santa Bárbara, Baporanga, mesmo Ipatinga. O que se é bom para essas cidades vizinha é bom para Caratinga. É Caratinga, dessa forma que nós temos que pensar. Caratinga pensou em crescer para aquele lado ali do, do Vale do Asco, aquele Porto Seguro, aquele novo loteamento ali. É evidente que é, ali surge um novo polo populacional, mas também, de vez em quando, a gente vê aí na imprensa ah, ah, o pessoal que mora lá reclamando de um certo abandono aí do município. O município parece que não dá conta também de atender aquela região de Vale Verde, sempre se queixou. Como é que você em, em, Pô, encara com Toda razão. Eu acho que ali está abandonado sempre. Na época, eu era o secretário de governo do Hernani, eu queria colocar tipo uma subprefeitura na época lá. Infelizmente, é, na época, os assessores, fizemos uma reunião e tal, não foi favorável. Mas se acontecer eu chegar lá, uma das primeiras coisas que eu vou fazer é criar uma subprefeitura. Para atender aquela pra região atender. mais próxima ah, ao Valdosta. Custo... Não. Para que 12 secretarias hoje em Caratinga, 10 secretarias, 12 não precisa. É colocar seis ou sete secretarias no máximo. Nós precisamos de, de, de adaptar a cidade hoje, a cidade de Caratinga, a realidade. Pra... Né? A arrecadação a caiu? Nós sempre diminuir os cargos de confiança. Como, temos... é que fa... como é que faz isso, com, com, com esse monte de acordo que precisa ser feito, de, não. de, de a, apoios, de coligações, um monte de partido que tem que ser atendido hoje? É difícil fazer isso. De, hein, deixa, não? Hoje, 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 hoje o político já mudou a mentalidade dos políticos. E não adianta nada o político hoje querer emprego, dar emprego para fulano, sicrano Não é isso que vai resolver o problema do político. Hum. Hoje não adianta que eu te falo assim, hoje nós, hoje nós temos aí quase aproximadamente 260 cargos, mais ou menos aí. O que, é que adianta 260 cargos para... A não máquina adianta? fica inchada. A inchada, inchada onerosa, não faz nada, fica... todo mundo sai prejudicado, porque ah, entendeu? Não, foi o, não foi suficiente. O resultado não o resultado, aparece né? e aí a administração O que, é que nós temos que fazer? Nós... É um compromisso que a gente está fazendo aí, nós estamos fazendo nossos projetos aí de, de plano de governo, nós temos a, dizer que a equipe técnica... Da área de educação, já estamos trabalhando isso aí. E dentro disso aí, já estamos pensando no máximo hoje: é reduzir para no máximo sete secretarias e também no máximo 100 cargos de confiança que nós vamos nomear. Isso é com certeza. E através disso aí vai ter uma economia. Nós precisamos fazer uma economia em Caratinga de no mínimo um milhão de reais por mês. E se a gente conseguir fazer essa economia, vai dar durante o um ano 12 milhões. E hoje você sabe quanto que fica para resolver o problema da periferia de Caratinga? Hoje, com é, calçamento, infraestrutura, é, muro de contenção, saneamento. Fica, saneamento, é, fica em torno de 30 milhões para resolver o problema do, do Caratinga, da sede. Hum. Se você fizer essa economia aí, com, durante quatro anos, praticamente você já faz esse problema. E além disso, vamos supor que não consegue tudo isso aí? Hoje nós temos que fazer projeto e reivindicar. É, Buscar emendas, financiamentos, Isso aí né? eu, sei fazer, uhum. né? eu sei fazer, eu sei fazer, eu sei aonde busca, e aí nós vamos trabalhar muito. Eu tenho certeza que Caratinga vai ganhar muito com isso. E Caratinga tem que voltar, voltar a ser uma cidade mais alegre. Caratinga está muito triste, né? não é só o um problema político que está acontecendo, é tudo. É. Né? Caratinga é uma cidade feia, é uma cidade triste, e eu tenho certeza que nós vamos voltar a colocar Caratinga alegre aqui. Beleza. Bom, eu já recebi o um sinal ali que o nosso tempo. Acabou e o papo realmente rendeu, aí, né, Odial? Eu conversei aqui com o vice-prefeito de Caratinga, Odiel de Souza, do PMDB, que é pré-candidato a prefeito nas eleições de 2016. Muito obrigado, E Eu que agradeço. Bom, o painel político fica por aqui. Até a próxima.